Graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, seu amor e sua comunhão estejam com vocês. Amém. As bíblicas do dia de hoje nos lembram do Salmo 60, versículo 2. Abalaste a terra e a fendeste. Repara-lhe as brechas, pois ela ameaça a ruir. Os 4, versículo 38 e 39. Os discípulos acordaram Jesus e lhe disseram: Mestre, o Senhor não se importa que perecemos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: Acalme-se, fique quieto. O vento se aquietou e tudo ficou bem calmo. Momento de oração e de reflexão, hoje ele é especialmente gravado. E assim eu também espero que vocês possam acompanhar este momento de oração e de reflexão. Lembrando que domingo temos culto de forma presencial às 10 horas da manhã na comunidade Castelo Forte, na Vila Valqueira, com o culto com Santa Ceia. Na reflexão de hoje, quero retomar com vocês o tema do nosso último culto presencial na comunidade Bom Pastor. E quero que vocês também ouçam, se vocês já ouviram e também já viram e estiveram no culto, e se não, reflitam sobre o tema proposto no último culto. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o seu amor e a sua comunhão estejam com vocês. Amém. O texto bíblico desse domingo, da pregação, na verdade, é o texto de 2 Reis. Mas eu não consigo pregar nesse domingo somente sobre o texto de 2 Reis, porque eu necessito do contexto no qual Jesus também se coloca em relação a esse texto. E assim o texto de 2 Reis acaba sendo uma forma, talvez, de pré-anúncio daquilo que viria a ser realizado através de Jesus Cristo e já era realizado através dos profetas bem antes de Jesus. Mas talvez uma outra coisa que seja interessante a gente pensar é quem não gosta de comer? Alguém aqui não come? Alguém aqui não se alimenta? E quem está diante da situação que não tem muito o que comer ou pouco a partilhar? Creio que talvez na maioria das vezes a gente olha para o texto da multiplicação e pense que se a gente colocar uma torta e uma garrafa de café, de repente irão aparecer 15 tortas e 5 garrafas de café. Assim, do nada, como num passe de mágica. A questão é que Jesus não é mágico, mas ele sabe muito bem como ajudar as pessoas.
Por isso, no texto bíblico, que conjuga dois relatos diferentes, e um deles a gente já até ouviu de forma um pouquinho mais detalhada, que é justamente a passagem do barco e do medo que os discípulos têm ao atravessar o mar da Galileia, conjuga com um texto anterior, que é justamente a multiplicação dos pães e dos peixes. O milagre que Jesus realiza no meio daquela multidão que o cerca, que o acolhe, e que gentilmente ouve quando ele pede aquela multidão para sentar e eles se sentam. O que para mim é mais forte até do que o próprio milagre das pessoas poderem se fartar e ainda sobrar, é a forma como tudo é conduzida por Jesus. Podemos dizer que há sim ali um processo muito pedagógico e que também é libertador. Temos de um lado pessoas com fome e discípulos respondendo a uma carência através das suas lógicas econômicas. E por isso se fazem a pergunta, mas nós precisaríamos mais de 200 moedas de prata. Porque essa seria a única forma deles poderem suprir a necessidade de fome e de alimento daquelas pessoas. Mas aqui talvez a gente poderia dar um passo um pouco mais além. Todos nós já tomamos café na igreja em algum momento, né? Almoçamos. Vocês já viram alguma vez faltar alimento na igreja? Vocês alguma vez passaram fome na igreja? É até redundante perguntar isso para mim. Não? Não? Ninguém? Absolutamente ninguém? Por quê? Nunca. Por que ninguém nunca passou fome na igreja? Assim, ou pelo menos nos eventos que a gente faz. A gente sabe que também a igreja acolhe pessoas que literalmente têm fome, que não têm uma cesta básica no dia a dia para poder se alimentar. Mas aqui a problematização que eu quero trazer é que não falta alimento, como no encontro das meninas da Oase, nessa última quinta-feira, quem teve pôde ver tudo que tinha. Na Castelo Forte, com café muitas vezes singelo, também nunca faltou nada. Eu, pelo menos, nunca saí com fome de lá. Sempre saí na base do protesto, porque eu não estava comendo mais. Por que não falta nada? Sim, com certeza, é um momento de partilha. Esse é justamente o maior milagre que Jesus pode e também deve ter operado entre aquelas pessoas. Não caiu simplesmente alimento do céu ou apareceu magicamente na frente das pessoas. Mas se uma multidão seguia a Jesus por dias e dias e dias, provavelmente que as pessoas teriam consigo algum alimento para enfrentar a longa jornada. Ninguém ia sair de casa em sã consciência sem levar uma garrafinha de água e um biscoito de água e sal para fazer uma trilha no meio da Floresta da Tijuca de 3 horas, né? Ninguém faz isso. Talvez o maior milagre aqui seja justamente o gesto concreto de que houve partilha entre as pessoas. Do pouco que cada um ainda tinha junto consigo, as pessoas compartilharam e os discípulos, na lógica de vou ali na padaria mais perto e vou comprar pão,
mas não tenho dinheiro suficiente para alimentar todas essas pessoas e preciso de muito mais do que eu tenho na minha carteira, não entenderam a lógica pela qual Jesus emprega na sua vida. E além de todo mundo se fartar e ninguém ter ficado com fome, o verdadeiro milagre, ou o milagre mais forte que eu consigo ver, é o milagre da partilha. Jesus ensinar as pessoas a partilharem aquilo que elas têm. Agora, se olharmos para o segundo texto bíblico, temos ali um contorno um pouco mais forte dos símbolos que Jesus traz. Além do alimento, agora os que pescam justamente o alimento estão num barco. Estão num barco, estão à mercê e estão à deriva por eles próprios. Num barquinho que eles não sabem se vai chegar até o outro lado. Num barquinho que eles não têm nem certeza se vão conseguir. Essa não é a história na qual Jesus dorme na frente e ele é acordado. Mas aqui Jesus caminha por meio do perigo e se achega até os discípulos. E caminha até os discípulos em meio ao medo que eles tinham. Novamente, os discípulos poderiam colocar as suas próprias perguntas, dúvidas, as suas próprias questões em relação a tudo isso, na frente daquilo que Jesus gostaria de ensinar a eles. Mas não. Jesus ali ensina aqueles discípulos que somente a presença dele liberta as pessoas das suas formas pequenas de pensar, das suas formas medrosas, das suas formas que às vezes não procuram e não dão resultado efetivo. Assim, se colocarmos tudo isso nas mãos de Deus e pensarmos que é Ele quem provê tudo para nós, que é Ele quem, em meio aos medos e às tempestades da vida, nos dá coragem para continuar seguindo adiante, mesmo se a gente acha que pode seguir por um outro caminho, mesmo que muitas vezes a gente não tenha condição financeira o suficiente. Mas se partilharmos do pouco o que temos, todos nós iremos nos saciar desta fonte que jamais seca e que jamais esgota. A fome jamais vai deixar de existir. E isso não é motivo para que nós não façamos algo. Pelo contrário, é motivo pelo qual a gente continue dia após dia, colocando tudo isso nas mãos de Deus e também agindo para que mais e mais pessoas possam ser saciadas fisicamente, mas também espiritualmente. Que esse Jesus que nos ama e que também nos faz esgotar a nossa própria autossuficiência ao partilharmos daquilo que nós temos, do pão, com as pessoas que têm fome,
Que esse Jesus que oportuniza também que partilhemos daquilo que temos e que também somos e que cuida de nós diante da angústia do mar revolto, continue manifestando sua presença protetora entre nós e também nos conceda sua paz. Amém. Diante de Deus, nós queremos nos colocar como filhas e filhas, e assim eu também convido a vocês a trazerem as suas orações, as suas intercessões no próximo culto presencial, mas também podem acompanhar pela transmissão ao vivo no YouTube, e assim também trazer a sua oração. Sabedores e sabedoras de que Deus acolhe a nossa oração, oremos. Ó Deus, que é a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que já morreram, que és a força das pessoas que trabalham e o descanso eterno daquelas que já partiram, queremos te dar graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção durante a noite e o final de semana que começa. Guarda-nos em segurança, livra-nos de todos os perigos. Deus, Criador de todas as coisas, que fez tudo aquilo que há no universo e sem o qual nada podemos. Graças te rendemos por tudo aquilo que tu nos deste a cada novo amanhecer. Te suplicamos por tua presença e companhia e dá que encontremos a unidade em ti e que nos alegremos no vínculo da paz, que compartilhemos com justiça os recursos desta terra e que ninguém passe pela experiência da fome, da violência, da opressão e que nada em tua criação experimente a humilhação. Tudo isso nós te pedimos, em nome de Jesus Cristo, que contigo e com o Espírito Santo vive e reina, de eternidade a eternidade. Assim oramos como ele nos ensinou, dizendo: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Um abençoado final de semana e na semana que vem nos encontramos novamente para um momento de oração e de reflexão. Que o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo abençoe e cuide de cada um de vocês. Amém. Thank you.